Córrego Caguaçu. Tá aí, ó. Já tá o trator. E aí, mano? E aí, rapaz? E aí, meu camarada? Tô aqui na obra da rua, sim, a moça. Acompanhando aqui de cabo a rabo. Vamos aí fazer um acompanhamento até o final. Para que ninguém mexa daqui prejudicado, como já foram. Como o caso daquela casa que caiu ali. O fato é, estamos acompanhando essa obra. Do começo, meio até o final. E vamos aí fazer, tá? Todas as mudanças necessárias aqui para que ninguém seja prejudicado com essa obra. Você quer acompanhar essa obra também? Simples, está ali o SEI, ó. 6022.2022/0003613/6. Obra emergencial de contenção de imagens do córrego. Está aí, ó. O assim a moça aqui, está sendo feito esse trabalho de contenção aqui do córrego Caguaçu. Está aí, ó. Estamos acompanhando e dando aí seguimento a essa obra. Pela proteção da fé, pela força da lei. Eita! Corre com o Caguaçu.